crime aconteceu na linha 659, no quilômetro 37, no interior do município de Governador Jorge Teixeira. Segundo o casal de sitiantes vítimas da ação, dois elementos chegaram na propriedade encapuzados e armados com duas pistolas 9mm. Uma das armas estava equipada com uma lanterna tática. Os ladrões anunciaram o assalto e logo em seguida trancaram as vítimas no banheiro da residência. A sorte foi que no momento em que a vítima foi abordada, estava falando ao celular com um amigo que estava na linha. Ele ouviu toda a ligação e acionou a polícia militar. No entanto, os policiais militares que participaram com reforços da cidade de Jaru e Colina Verde chegaram à propriedade após a saída dos criminosos, que levaram com eles relógios, uma corrente, um revólver Taurus 38, um celular, câmeras fotográficas, três caixas de munições calibre 9mm e duas caixas de cartucho calibre 20. As vítimas informaram que os criminosos saíram a pé, tomando rumo ignorado. Até o momento, ninguém foi preso.